Como saber se você está sendo rastreado no celular? Se você tiver um celular, não for Samsung, vai ter. Primeiro vamos no código aqui para você saber. Asteriscos, jogo da velha, 06, jogo da velha. Vai ter o número do teu e-mail. Se é 0, eu tenho 01 aqui no final aqui, ó. Se tiver 00, está sendo rastreado. Daí ele pode ver tuas fotos, tuas coisas ali. Se tiver 30000, daí ele vê tudo que você está vendo no teu celular. Então, uma correção aqui: para quem tem celular Samsung, ele tem mais de 15 dígitos. Se tiver 00 ali no final, o meu tem 01. Vezes 00 está sendo rastreado, 000 está sendo rastreado mais ainda. Daí ele vê tudo que você está fazendo. Essa é a correção que eu estou fazendo. Agora, se tiver o celular de outra marca, ele vai estar com 15 dígitos, né? E terminar com zero ali, você ficar. Agora, para tirar a dúvida total, vamos aqui em outro código. Mas esclarecer, né? Vamos para asterisco, jogo da velha, hashtag, né? Também pode falar assim, hashtag, jogo da velha, tanto faz, nos mais modernos, 21, hashtag, jogo da velha. Ah, mas não aconteceu nada. Agora você liga. Pode testar os dois chips. Tô com dois chips aqui. Vou testar esse chip. Daí, o que aconteceu? Encaminhar chamada incondicionalmente. Voz não encaminhada. Fax não encaminhado. SMS não encaminhado. Sincronizar não encaminhado. Sincronos não encaminhado. Pacote não encaminhado. Pede não encaminhado. Então, ninguém está me rastreando, desviando minhas informações. Agora, se tiver aqui voz, fax, SMS encaminhado, é que alguém está querendo saber um pouco mais de você, né? Daí vou te ensinar outro código aqui. Hashtag ou jogo da velha. Hashtag ou jogo da velha. Bastante. 002 hashtag o jogo da velha. Coloca de novo. Encaminhar chamada. Problema de conexão. Código MI, MMI. Inválido. Para todos os serviços básicos. Você bloqueou. Grampeado. O que eu faço? Uma coisa que eu falo é ser formata. Você pega, faz um backhook. Outro dia eu ensino como fazer um backhook e formato celular. E outro dia eu vou mostrar como formatar um celular, formata tudo, deixa ele do zero, zero de fábrica. Ou você tem outras fontes também. Nesse vídeo aqui eu vou falar sobre dicas de antivírus. Os melhores antivírus aí que eu uso no meu aparelho. Vamos começar com o Secure Antivírus, Secure Master. Vou deixar o link na descrição abaixo no vídeo. Vamos abrir ele aqui. Vou dar uma dica de três antivírus nesse vídeo aqui, que são classificado um dos melhores. Aqui, ó, ele fala que tá em perigo. Eu dou uma analisada aqui. Com dois aplicativos hacker aqui, ó, ele vai identificar. Quer ver? Duas ameaças ali. Faz rapidinho a análise aí, faz a análise também do cartão SD completa.
Ele tem resfriador de CPU, limpador de espaço. Ó, chegando em 100% ali, terminando a análise. Encontrou um problema aqui, ó, problema de privacidade. Eu já tinha feito uma varredura, ele tinha encontrado dois vírus, mas na verdade é aplicativo hacker que eu tenho aqui. Eu não vou desinstalar, né? É que na privacidade você aperta resolver todos os problemas ou só aperta em cima aqui a privacidade, não vou limpar agora. Aqui ele tem... Ele faz a limpeza do aparelho, é um dos melhores antivírus aí nas pesquisas. Ele tem proteção online. Ó, limpar o lixo aqui, ó, 136 megabits. Ele limpa também notificações indesejadas, pelas que incomodam. Aqui também bateria. Ó, escanear o Wi-Fi. Aqui nesse uplock aqui é para você fazer senha para proteger os seus aplicativos, para se alguém pegar teu smartphone da família, que seja namorado ou namorado, você tem alguma coisa ali, não quer mostrar a privacidade, você faz a senha aqui. Está protegido ali, ninguém vai abrir teus aplicativos. Aqui tem a área de nuvem aqui, ó, para guardar a VPN, você proteger a tua navegação, fica anônimo ali. Tem a navegação anônima também aqui nas configurações, ó, navegação anônima, o uplock já falamos, o acesso de intrusos. Esse aqui é muito bom, que tipo assim, você faz a senha também, acesso de intruso. Aí quando alguém for mexer no teu aparelho sem permissão, ele vai, se o teu aparelho tiver câmera frontal, ele vai tirar a foto do intruso. Ó, se alguém digitou a senha correta, a foto do intruso será tirada e guardada aqui. Daí também ele manda por e-mail a foto do intruso, ele avisa você. Aqui você protege seus aplicativos. Avançados aqui, ó, tem Messenger, o selfie de intruso, capa disfarce, dá pra você disfarçar aqui, ó, mostrar uma caixa de diálogo falso, travar ao abrir os aplicativos disfarçados, personalize sua tela de bloqueio com temas. Aqui, ó, aqui nas configurações, vamos ver mais, segurança de mensagem. É, resfriador de CPU, limpar os arquivos desnecessários, já falei. Otimizar o telefone para dar uma acelerada. Economia de bateria. Segurança de Wi-Fi. Limpador de notificações. Identificador de chamada de bloqueio. Isso aqui é bom. Quando eu fico te ligando aí, ele dá identificação aí. Pode bloquear quando for spam ou propaganda chata querendo vender alguma coisa. É, escanear arquivos aqui, atualização de definições, e tem muita coisa nele. Secure Master VIP, esse aqui VIP é pago, né? É, navegador com, ó, esse navegador aqui é muito bom. Antes você tinha que pegar ele separado, agora já vem com o Secure, que é esse navegador aqui. Atualizar apps, comentários, aqui mais configurações, deixa eu dar uma olhada se tem. Aqui, barra de ferramentas do dispositivo, alterar senha, padrão de desbloqueio, o uplock, navegação segura, limpe seus dados de navegação de bloqueio, a tela de navegação para proteger sua privacidade, criar atalho de otimização com toque, limpeza de privacidade, charge, utilizar o Charge Master para prevenir sobrecarregamento, lista de ignorados, aqui você ignora, coloca os apps para...
que você não quer que ele feche, né? Quando for fazer alguma coisa, um identificador de chamada, bloqueia, identificar chamadas desconhecidas e bloquear chamadas indesejadas. Aqui ele otimiza jogos para dar uma acelerada. Download seguro, aqui precisa fazer o download seguro. Localizar o telefone, isso aqui é muito bom. Ele localiza via satélite. Se o celular for perdido ou roubado, você deixa sempre, quando vai sair de casa, ligado sua localização aqui em cima. Aqui ó, local aqui ó. Não tá escrito local, que ativei aqui. Vou desativar agora que eu não vou precisar. Daí você vai ter uma senha. Daí vai em qualquer computador, ele vai localizar, eu já testei. Ou ele, você aperta um botão lá para ele apitar, ou você pode bloquear algumas coisas do seu celular, ou você pode apagar ele completamente. Continuação do vídeo aqui, como falei para vocês, tem um localizador aqui, ó, caso você perca ou for roubado seu smartphone aí, seu telefone. Ó, tem localizar, bloquear, alarme, ativar ou localizar o telefone. Voltando aqui, definições de atualizações, atualize através da rede, impulsionar energia, prolongar a duração da bateria, configurações avançadas, configuração do mecanismo de segurança, detecção automática, projeto de experiência do usuário. Aqui tem o VIP, pá. E a versão dele aqui. Agora vamos para o outro antivírus, que acho que era a mesma família, que antes o antivírus dele não era tão bom. Daí ele lá para você baixar o Secure, e agora ele está com um ótimo antivírus, que é o Clean Master. Esse aqui da vassourinha, que eu sempre falo dele. Ele tem quase as mesmas funções do Secure, mas eu gosto dele, que ele tem um bom limpador também. E ele também ele desinstala aplicativo, tipo você baixa um aplicativo na Play Store que não quer sair de jeito nenhum. Esse aqui ele tirou assim o root, onde eu tava um aplicativo que não queria sair. Aqui ó, vou mostrar para vocês aqui, ó, gerência de apps, limpador de espaço, limpeza de fotos, limpar o WhatsApp, ele limpa o WhatsApp, você fica limpando manualmente. Ó, ó, gerência de apps aqui, ó. Aqui, ó. Daí eu tentava desinstalar o aplicativo de todo jeito, não saía. Daí eu baixei esse aqui da vassourinha, o Clean Master. E é só você apertar aqui e desinstalar. Não vou desinstalar o aplicativo que eu não preciso, mas ele desinstalou esse root. Aqui no início aqui, ó, tem o antivírus dele, limpador de espaço, acelerar, resfriamento do CPU aqui. Olha, tá falando que tá quente. Ó, na ferramenta ele tem limpador de notificações também, resfriador de CPU, charge master para bateria, navegar seguro também, foto privada, ó, aqui a foto privada também, gerência de apps, limpador de espaço, limpeza de foto, limpeza do WhatsApp, AppLock também, temos luxo, temos inteligente, aqui você vai e-mail aqui, diário do meu app, comentários, torne-se um beta aqui para você, você aqui acho que tem que parar também, né, tipo VIP. Ó, família do SCM, patrocinados, atualizar, configurações, aqui dá para você mexer as configurações, alternância de notificações também, configurações de notificação, limpa aquelas notificações chatas também, configuração de informações do tempo, meteorologia da página principal, da Charge Master, análise de memória, procurar apps obsoleto, aqueles apps escondidos lá, analisar arquivos grandes, organizar grandes arquivos por tipo de arquivo, navegação segura também, sites seguros, lista de ignorados, para você ignorar aqueles que você não quer fechar, para fazer hibernar, libera, para não gastar bateria, excluir registro de eventos automático, atualizar banco de dados,
ó, liberar espaço, acelerar o celular, aqui aplicar temas de férias, programa experiência do usuário e a política de privacidade deles ali. É um ótimo aplicativo aqui de antivírus, que tem várias funções também, né? A economia de bateria, limpeza avançada, limpador de notificação, limpeza de fotos, limpador de WhatsApp. Agora eu estou aqui na loja da Play Store. Eu não vou baixar esses dois antivírus que eu vou mostrar. Esse aqui, ó, você abaixa ele. Esse aqui é um ótimo antivírus. Se os outros não conseguir, você tiver dúvida, esses dois que eu vou mostrar aqui, ele mostra se tem algum vírus escondido ainda que ficou impregnado ainda. Esse aqui ele pega qualquer malware que tiver escondido no seu aparelho. Ele faz uma varredura total. Depois que você fazer a varredura, tirar o vírus, você pode desinstalar ele para economizar a memória ou pode deixar no seu aparelho, né? Porque ele é muito bom. Aqui eu vou dar uma lida na descrição, mas praticamente 5 estrelas ali. Ó, proteja contra Razonware, Malware, Andari e outras ameaças. A tecnologia anti-malware mais popular do mundo, agora em versão móvel. Malware Beat for Android protege telefone móvel ou tablet de malwares. Razonware, Adware e vigilância não autorizada em tempo real. Aqui tem o fórum de suporte, ele é o maior bits for Android, detecta ransomware e malware antes de infectar o Android. Verifique apps quando os códigos maliciosos, programas potencialmente indesejáveis, API ou adware para manter o Android a funcionar bem. Meio complicadinho aí os nomes, mas... Ó, detecta automaticamente links maliciosos e mensagem de texto recebida. Ó, até mensagem de texto. Detecta links maliciosos em qualquer texto, incluindo e-mails, ó, e-mails, serviço de mensagem, com Facebook, WhatsApp ou website, com verificação a pedido. Identifica apps que seguem a localização, monitorizam chamadas ou custam dinheiro extra em taxas escondidas, ó. É aqueles aplicativos que você vai baixar na Play Store aí. Pede identificação, manter coisa aí, ó. Ele dá uma analisada aí, se não é malicioso. Proteção que ele cabe no bolso. Malware Beat for Android protege automaticamente o dispositivo que mais utiliza em uma lista crescente de ciberameaças avançada, incluindo malware, ransomware e vigilância não autorizada. Assim você e seu Android estão seguros sempre em toda parte. Ó, torne o smartphone mais inteligente. O app que descarregou é seguro. Ele está perguntando. O Marbit for Android nunca terá de se preocupar com eventuais códigos. Aí, ó, vamos deixar esse antivírus aí, né? Que é muito bom, né? Maliciosos ou programas potencialmente indesejados associados à app, tecnologia de anti-razonware e anti-wandare. Detectam programas maliciosos ou de necessário antes de roubarem a identidade, interceptarem comunicação ou degradarem a experiência móvel. A detecção agressiva de wandare e junte apps, mantém o Android funcionar bem. Escolha o que quer manter privado. Os apps, né, descarregados conseguem recolher informações privadas do Android. Onde vai? Quem são os seus contatos? Quando faz uma chamada, Malware Beats for Android identifica a atividade de apps e informações privadas cedida, assim controla quem sabe o que. Feche as brechas de segurança. Malware Beat for Android reconhece automaticamente vulnerabilidade de segurança nas definições do dispositivo e recomenda como anulá-las. Torne seu smartphone mais leve. Malware Beat for Android preserva o desempenho
do dispositivo, adicionando só funções de segurança necessárias. Pode utilizar a base de dados via rede Wi-Fi, reduzindo o consumo de dados. É isso aí, daí tem mais coisas aqui que eu não vou ler. Deixa eu ver a atualização dele aqui, ó. 24 de agosto de 2007, 26,50 megapixels ali em memória. Aqui o e-mail do desenvolvedor, android@malwarebits. Ele é um ótimo aplicativo, um ótimo antivírus. E eu vou mostrar o último aqui, que é o Vírus Total. Lembrando que eu vou deixar os links deles na descrição do vídeo. Lembrando também que é tudo gratuito. Ó, também tem quase 5 estrelas. Aqui na ilustração aqui, ó. Onde tá verdinho os robôzinhos aqui, não tem vírus nenhum. Ó, quando tem vírus ele mostra que tá vermelho ali. O Android sim fica vermelho. Dá uma checada aqui, ó, em inglês, mas você entende ele na boa aí. É um ótimo antivírus. Eu vou ficando por aqui. Deixa um like aí, se inscreva no canal. Logo vou estar trazendo mais vídeos aí.